O PMDB tratou aqui de uma discussão da reforma política, que é o tema que hoje o Brasil inteiro clama e exige à sociedade brasileira. Mas eu acho que o PMDB precisa, em primeiro lugar, é cuidar da sua unidade, sabe, partidária. Nós não podemos falar, como é costume hoje se falar, do PMDB da Câmara, PMDB do Senado. Eu acho que o partido tem um presidente, é preciso respeitar a direção do partido. E o partido tem um comando único nas suas ações para tratar de uma proposta tão importante como é a reforma política. Primeiro, construir a unidade do partido, para depois essa unidade do partido oferecer ao país uma proposta de reforma política que interprete muito bem o pensamento da sociedade brasileiro. E aí você vai submeter ao Congresso Nacional.